Bem-vindo a este momento de tranquilidade e relaxamento. Hoje, você está convidado a se desconectar do mundo exterior e se conectar consigo mesmo. Feche os olhos e comece a se concentrar em sua respiração. Inspire profundamente pelo nariz, enchendo seus pulmões de ar fresco e, em seguida, expire lentamente pela boca, liberando todas as tensões e preocupações. Imagine-se em um lugar sereno e tranquilo. Você está rodeado pela natureza, sentindo a suave brisa acariciar seu rosto. Os sons da natureza o envolvem, trazendo uma sensação de calma e paz interior. À medida que você relaxa, sinta como o estresse e a ansiedade desaparecem. Suas preocupações se dissolvem, deixando apenas um sentimento de serenidade profunda. Neste momento, permita-se relaxar completamente. Deixe a tensão escorrer de seus ombros, pescoço e corpo. Sinta-se envolto por uma sensação de tranquilidade e harmonia. Respire profundamente mais uma vez e, à medida que você expira, deixe ir todos os pensamentos negativos. Sinta-se renovado, revigorado e em paz. Continue a respirar suavemente, desfrutando desta pausa de relaxamento. Quando estiver pronto, abra os olhos e retorne ao mundo com uma sensação de calma e clareza. Espero que tenha desfrutado deste momento de relaxamento.
Obrigado por se juntar a nós neste momento de paz e tranquilidade. Lembre-se de que sempre pode voltar a este lugar interior de serenidade quando precisar de uma pausa da agitação do mundo exterior.